fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria, por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi visitar Maria, a mãe do menino Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e que se chamaria João Batista. Maria então perguntou-lhe: como saberei do nascimento desta criança? Vou mandar acender uma fogueira bem grande e poderá vê-la de longe. Também mandarei erguer um mastro com uma boneca sobre ele. E Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e umas chamas bem vermelhas e foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, um bebezinho tão lindo e fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. E assim também nasceu a lenda da fogueira de São João. A história acabou.